sob a proteção de Deus, presentes conselheiros Hermas Eurides Brandão, Durval Amaral, auditores Jaime Tadeu Lichinski, Ivens Scherper Linhares e Cláudio Augusto Canha, procuradora do Ministério Público junto a este tribunal, Juliana Sternhardt Heiner, declara aberta a 31ª sessão ordinária da 2ª Câmara. Submeto a ata número 30, de 15 de agosto de 2012, para homologação. Está aprovada. Conforme regimento interno, oportunidade para comunicações, inclusão em pauta e devolução de processos. Senhor presidente, pela conselheiro Hermas Brandão. Comunicar que solicitei os seguintes protocolados na auditoria jurídica: 450242/10, 450056/10, 51839/10, 520909/10, 592365/10, 380635/10. E devolver a Vossa Excelência o protocolado 407959/10. Está anotado. Conselheiro Durval Amaral. Comunicar que sobrestei os seguintes processos: aposentadoria 44.9643/10 e 58.86/10, sobrestamento na diretoria jurídica, e ainda comunicar a devolução ao auditor Cláudio Augusto Canha do processo número 19.2757/6. Está anotado. Auditor Jaime Tadeu. Senhor presidente, para anunciar o sobrestamento dos seguintes protocolados na diretoria jurídica: de aposentadoria 516.112.12, 138.416.12, 199.334.12, 281.630.11, 288.00.12, 291.896.10, 292.601.12, 557.547.12, 465.413.11, esses de aposentadoria, de admissão de pessoal 38.83.19.12, 739.26.11, de revisão de provento 61.98.44.11 e de pensão 63.49.16.11. E também para anunciar a devolução a Vossa Excelência do protocolado 121.630.09, contas de Jacarezinho. Obrigado. Está anotado. Auditor Ivens Scherper Linhares. Senhor presidente, também para comunicar o sobrestamento na diretoria jurídica dos seguintes processos: 29.40.94.12, 12.83.72.12, 21.34.18.12, 31.16.90.12, 65.20.78.11, 91.083.11, 20.36.13.11, 874.34.11, 61.70.51.11, 61.36.76.11, 999.17.12, 52.61.10.11, 784.60.11, 49.79.86.11, 993.43.11, 68.84.04.11, 20.54.23.12, 30.77.65.12, 25.87.48.12, 43.48.50.12, 32.07.50.12, 63.20.42.11, 29.10.60.12, 28.70.63.12, 18.24.92.11, 12.07.42.11 e 11.93.96.11. Muito obrigado. Está anotado o auditor Cláudio Canha. Senhor presidente, para comunicar que deferi sobrestamento dos processos de admissão de pessoal 507949/11, de aposentadoria 450358/10 e 74345/12, todos na diretoria jurídica. Está anotado. Também estou sobrestando na diretoria jurídica processos 522.456, 210.047,
269-742, 392-986/10. Para a anotação. Palavra livre para o relato da pauta, Sua Excelência, conselheiro Hermas Brandão. Excelentíssimo senhor conselheiro, presidente dessa Câmara, conselheiro Nestor Batista, excelentíssima senhora procuradora, excelentíssimo senhor conselheiro Durval Amaral, senhores conselheiros substitutos, disse minha pauta que o protocolo 240850/10 é uma prestação de contas de transferência que eu solicito adiamento. Adiado. Processo 33.1778/11, abril de menor, São Vicente de Paulo, da cidade de Engenheiro Beltrão. Relativamente a uma prestação de contas de transferência voluntária, recebida da Secretaria de Estado de Família e Desenvolvimento Social, no valor de R$ 28.080,00. Referente ao exercício financeiro 2010-2011, tendo por objeto aquisição de material de consumo e equipamentos para o programa Crescer em Família. Em análise preliminar, a diretoria de análise de transferência, a instrução 799-12, a unidade técnica emitiu opinativo pela irregularidade em razão da ausência de confirmação pelo órgão repassador de recebimento dos recursos devolvidos, acompanhada da respectiva de recolhimento. Em resposta, interessada encaminhou a de recolhimento de saldo no valor de R$ 29.884,83. Assim, pela instrução 3334 da DAT, a diretoria técnica opina pela regularidade com ressalva, recomendando a aplicação de multa pela inexecução imotivada do objeto do convênio. O Ministério Público Junto do Tribunal opina, de modo diverso, pela desaprovação da prestação de contas, pois o objeto do convênio não restou cumprido, limitando-se o interessado a aplicar o valor recebido no mercado financeiro, não havendo qualquer respaldo legal que autorize o julgamento pela regularidade com ressalva. Nosso voto. Voto em conformidade com a instrução técnica da diretoria de análise de transferência, pela aprovação da presente prestação de contas com ressalva, pela inexecução, porém, sem aplicação da multa, por entender que não houve má-fé da entidade. É o voto, presidente. Está em discussão. Aprovado. A seguir, eu tenho diversos processos de baixa dependência que eu vou relacionar aqui, porque todos são idênticos e o parecer, a instrução e o voto são idênticos. É o 22.59.00.11 de Terra Rica, o 23.68.48.11 de Itaúna do Sul, o 24.25.46.11 de Rondon, 26.54.65.11 de Planaltina do Paraná, 28.45.67.11 de Santo Antônio do Caiuá, 29.28.45.11 Florestópolis, 29.29.50/11 São Manuel do Paraná, 29.86.22.11 Pitangueiras, 32.80.50/11 General Carneiro, 45.22.14/11 Nossa Senhora das Graças, 46.80.10/12 Campo Magro, 45.22.14/11 Nossa Senhora das Graças, 29.29.50 São Manuel do Paraná, 22.59.00 Terra Rica. Tratam os processos mencionados de pedido de baixa dependência do Sistema de Controle Diretor de Análise de Transferência, referente a recursos repassados pela Secretaria de Estado da Saúde para o Programa Saúde da Família. Acompanho as manifestações uniformes do Diretor de Análise de Transferência do Ministério Público de Contas e proponho a baixa dependência dos referidos processos. Está em discussão? Aprovado. A seguir, a prestação de contas anual, protocolado 146455/12, Sistema de Previdência Social do Servidor Público do Município de Campina Grande do Sul. A interessada, a senhora Rosiane Dalprá, referente ao exercício financeiro 2011. Em análise conclusiva, a diretoria de contas municipais opinou pela regularidade das contas, apontando como ressalvo o fato de o saldo contábil da provisão matemática previdenciária ser divergente do valor apresentado no laudo de avaliação atuarial para o exercício. O Ministério Público Junto do Tribunal avalia não ter oposição à regularidade das contas com a ressalva apontada pela DCM. E esse também é o nosso voto. Regular com a ressalva apontada pela Diretoria de Contas Municipais. Está em discussão, aprovado.
Protocolo 18.50.43.12, Câmara Municipal de Boa Esperança, Iguaçu. Pontas referente ao exercício 2011. A Diretoria de Contas Municipais e o Ministério Público no Tribunal de Contas opinar pela regularidade das contas. Esse também é o nosso voto. Aprovado. A seguir, o protocolado 1701.70.11, Município de Araquara, eu solicito a retirada de pauta para nova instrução no DC, na Diretoria de Contas Municipais. Aprovado. E o protocolo 1709.36.11, Município de Almirante Tamandaré. Eu também solicito a retirada de pauta para nova instrução junto à Diretoria de Contas Municipais. Justamente as solicitações que eu estou pedindo informação sobre os gastos com a terceirização de mão de obra. Retirado. Senhor Presidente, para encerrar minha pauta. Agradeço a Vossa Excelência e concedo a palavra à Sua Excelência, Conselheiro Durval Amaral. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssima senhora procuradora, senhores conselheiros substitutos, sem minha pauta pelo processo número 1943.63/11, trata-se de expediente de alerta relativo ao município de Caraíma, em razão do mesmo ter atingido o percentual de 95% da despesa total com o pessoal do Poder Executivo, no período encerrado em 31/12/2010. Ocorre que no primeiro semestre de 2011, a municipalidade promoveu a redução dos gastos com pessoal, afastando-se dos limites ensejadores da expedição de alerta. Desta forma, considerando que a situação de alerta no que se refere ao limite de despesa de pessoal ficou superada, a Diretoria de Contas Municipais, assim como o Ministério Público junto ao Tribunal de Contas, opinam pelo encerramento do processo em razão da perda de objeto. Diante do exposto, considerando a adequação do município dos limites legais, bem como a natureza preventiva do ato de alerta, voto acolhendo a instrução e o parecer ministerial pela extinção do presente processo por perda de objeto, sem prejuízo da sua anexação aos autos e prestação de contas anuais do município referente ao exercício de 2010, autos número 210881/11. Está em discussão? Aprovado. Processo 99939/11. Trata-se de prestação de contas e transferência voluntária recebida pelo município de Campo Mourão em função do ato de transferência voluntária celebrado através da Secretaria de Estado da Educação no valor de R$ 79.806,30, referente ao exercício financeiro de 2010, tendo por objeto o Programa Estadual de Transporte Escolar, PET. A Diretoria de Análise de Transferência, considerando a falta de aplicação dos recursos recebidos, conclui pela irregularidade da prestação de contas, com recolhimento ao Tesouro do Estado dos rendimentos referentes à ausência de aplicação financeira. O Ministério Público compartilha do entendimento da unidade técnica. Diante do acima exposto, acata as manifestações da unidade técnica e do órgão ministerial e voto no sentido de julgar irregular a prestação de contas do senhor Nelson Turek em face da ausência de aplicação financeira dos recursos nos períodos de 18 de agosto de 2010 a 15 de setembro de 2010 e de 29 de outubro de 2010 a 16 de 11 de 2010 e determina o recolhimento do respectivo valor a ser apurado pela Diretoria de Execuções desse tribunal. Está em discussão? Aprovado. Processo 27.79.51/11. Trata-se de prestação de contas e transferência voluntária recebida da Prefeitura de Ivaí pela Associação de Proteção à Maternidade e à Infância de Ivaí em função do convênio 01 de 2001 no valor de R$ 115 mil, reais, referente ao exercício de 2010, tendo por objeto a manutenção da Casa Lar. A Diretoria de Análise e Transferências manifestou-se conclusivamente no processo pela irregularidade das contas, em razão do pagamento de honorários, contábeis, conduta não aceita por essa Corte, nos termos do Acordo 990/09, de 22/10/2009, e da prorrogação do ajuste por período superior a 60 meses, ao arrepio do disposto no artigo 57.2, combinado com o artigo 116 da Lei Federal 8666/93. Por conseguinte, a unidade técnica concluiu pelo recolhimento parcial
dos recursos repassados, no valor de R$ 6.723,92, correspondente aos honorários contábeis solidariamente pela PMI de Ivaí e pela gestora das contas, e aplicação de multa ao senhor Idir Treviso, prefeito na gestão 2005-2012, por dar continuidade ao convênio celebrado por seu antecessor. O Ministério Público, considerando as conclusões do órgão instrutivo dessa Corte, propugna pela irregularidade da prestação de contas com a adoção das medidas propostas. Considerando o exposto e constatando que, em análise de prestação de contas anterior da mesma entidade, o pagamento de honorários contábeis já foi objeto de ressalva nos termos do Acordo 1372/10 da Primeira Câmara, estando os gestores cientes da impropriedade, acompanho as manifestações lançadas pela Diretoria de Análise e Transferência e do Ministério Público e voto pela irregularidade da prestação de contas, determinando o recolhimento parcial dos recursos repassados nos termos consignados na instrução. Deixo de aplicar a multa sugerida ao atual chefe do Executivo, posto que o mesmo não foi incluído como interessado no processo por ocasião do contraditório, deixando de apresentar justificativas. Senhor presidente, você está vista nesse processo? Não havendo até objeção. Até porque eu tive conhecimento, através da entidade, não só dessa entidade, mas de outras entidades que nós temos aí na mesma situação, que não consegue-se um contador para fazer a contabilidade gratuitamente. E não tem outros recursos para a manutenção da entidade. A entidade é praticamente mantida pelo órgão municipal. Então, eu vou solicitar a vista para que a gente possa fazer uma análise mais profundo dessa questão. Vistas a Vossa Excelência. Processo 50.811/10, eu solicito a Vossa Excelência o adiamento desse processo. Está adiado. Processo 56.20.80/08, trata-se o presente processo de relatório de inspeção a cargo da Diretoria de Contas Municipais, realizado no município de Rio Branco do Sul, em atendimento à solicitação do senhor Emerson Santo Stresser, que em 23 de outubro de 2008, ao assumir o cargo de prefeito em função da renúncia do senhor Amaury César Johnson, encontrou a administração do município, em especial o Departamento Contábil e Financeiro, em situação precária, visando a prevenir responsabilidades futuras. Excelência, se Vossa Excelência não se opuser, nem o plenário, eu vou solicitar vistas desse processo. Até porque Rio Branco teve, num período de 4 anos, 5 ou 6 prefeitos, não é? E cada um que entrou denunciou o antecessor e assim por diante. Então eu vou solicitar vistas. Perfeitamente. Processo 64.94.72/10, trata-se de relatório de inspeção a cargo da Diretoria de Contas Municipais ECM, realizada junto à Câmara Municipal de Reserva, compreendendo os exercícios de 2009 e 2010. Considerando a necessidade de incluir na autuação o nome de diversos interessados sobre os quais recairá a aplicação de multa administrativa, solicito a Vossa Excelência a retirada de pauta para que esta finalidade automaticamente seja atendida. Está retirado. Processo 20.1696/11, de prestação de contas da Câmara Municipal de Jandaia do Sul, referente ao exercício financeiro 2010. A DCM, após análise do contraditório, entendeu regularizados os apontamentos anteriores em virtude da nomeação de servidor efetiva como chefe do controle interno da Câmara, bem como em função do envio de novo relatório de controle interno devidamente assinado pela mesma. Assim, concluiu pela regularidade das contas no que foi acompanhada pelo Ministério Público junto a esse tribunal. Diante do exposto, voto acolhendo a instrução e o parecer ministerial pela regularidade das contas. Em discussão, aprovado. Processo 21.22.48/11, de prestação de contas anual do Instituto de Previdência do município de Cruzeiro do Sul, referente ao exercício financeiro 2010. A Diretoria de Contas Municipais conclui que as contas podem ser consideradas regulares. O Ministério Público manifestou-se pelo julgamento nos termos da instrução. Diante do exposto, voto acolhendo a instrução e o parecer ministerial pela regularidade das contas. Regular. Processo 21.47.55/11, de prestação de contas anual da Câmara Municipal de Paranapuema referente ao exercício 2010. Ao elaborar a presente proposta de voto, constatei
que o opinativo da Diretoria de Contas Municipais foi pela irregularidade das contas, em função da extrapolação da remuneração dos agentes políticos. O Ministério Público, por sua vez, compartilhou da conclusão da unidade técnica, porém, acrescentou outras irregularidades que não foram apontadas quando da concessão do contraditório. Dessa forma, a fim de garantir o pleno exercício de defesa aos interessados, solicito também a retirada de pauta desse processo. Está retirado. Processo 1879-41-12 de prestação de contas da Câmara Municipal de Santa Inês, referente ao exercício financeiro de 2011. A ADCM conclui pela regularidade das contas, assim como o Ministério Público junto a esse tribunal. Do exposto, voto acolhendo a instrução e o parecer ministerial pela regularidade das contas. Regular. Processo 1920-07 de 2012, prestação de contas anual da Câmara Municipal de Faxinal, referente ao exercício financeiro de 2011. A ADCM e o Ministério Público concluem que as contas podem ser consideradas regulares e, diante do exposto, voto acolhendo a instrução e o parecer ministerial pela regularidade das contas. Regular. Processo número 22-35-33/11. 223-533/11. Trata-se de prestação de contas do município de Janiópolis relativa ao exercício financeiro de 2010, de responsabilidade do senhor Jair Januário de Tofol. Após análise contraditória, a Diretoria de Contas Municipais entendeu que permaneceram irregulares os seguintes apontamentos. 1. Legalidade das alterações orçamentárias, abertura de créditos adicionais acima do limite autorizado. 2. Resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas. 3. Remuneração dos agentes políticos, recebimento acima do valor devido. Apontou ainda o atraso na prestação de contas, acerca do qual não houve apresentação de defesa. Por essa razão, concluiu a diretoria pela irregularidade das contas, ressarcimento de valores e aplicação de multas, no que foi acompanhada pelo Ministério Público junto a este tribunal. Na análise do expediente, evidencia-se que assiste razão à unidade técnica, bem como ao Ministério Público, no que concerne às anomalias apontadas, motivo pelo qual voto pela emissão de parecer prévio pela irregularidade das contas em razão da abertura de créditos adicionais acima do limite autorizado e extrapolação da remuneração dos agentes políticos. No que tange ao resultado financeiro deficitário, acompanho os precedentes dessa Corte no sentido de converter em ressalva tal item, uma vez que o percentual apurado foi de 3,20%, afastando, por consequência, a aplicação da multa proposta. Quanto às penalidades sugeridas, necessária a evolução ao erário dos valores pagos a maior aos agentes políticos por parte do ordenador das despesas. No entanto, em relação às multas administrativas, nota-se a proposta de aplicação da multa estabelecida do artigo 87.3, parágrafo 4º, cumulativamente com a multa proporcional ao dano previsto, artigo 89.6, parágrafo 2º, ambas a lei complementar 103/05. Todavia, mostra-se descabida a aplicação da primeira sanção, uma vez que o referido dispositivo versa sobre a hipótese de irregularidade que não resulte dano ao erário, o que se mostra incompatível com a proposta de multa proporcional ao dano. Aplico, portanto, senhor presidente, a penalidade estipulada no artigo 89.6, parágrafo 2º, que fixo em 10% do valor do dano, bem como a multa pelo atraso da entrega da prestação eletrônica. Adoto, por fim, a recomendação contida na instrução da DCM para que o município proceda à adequação de seu sistema de contabilidade e adote medidas visando conferir efetividade à execução do orçamento. Está em discussão? Aprovado. É o que me cabia relatar nessa tarde e agradeço, senhor presidente. Agradeço a Vossa Excelência. Concedo a palavra à Sua Excelência, auditor Jaime Tadeu Lichinsky. Senhor Presidente e demais membros desta Câmara, eu tenho apenas um protocolado 999-7300. Trata-se de um processo que foi incluído por engano, haja visto que eu mesmo já fui julgado em 1º de agosto. Sim, eu solicito a retirada de pauta. Obrigado. Está retirado. Agradeço a Vossa Excelência. Concedo a palavra à Sua Excelência, auditor Ivens Scherper Linhares.
Excelentíssimo senhor presidente, demais integrantes desta segunda Câmara, tendo a minha pauta aposentadorias, inicio pelo processo 27670610, aposentadoria da senhora Francisca Parra Miranda, do Paraná Previdência, 122.729.11, do município de Pinhais, aposentadoria proporcional da senhora Rosemary Lourenço. Nos dois casos, eu acompanho a instrução e o parecer pela legalidade e registro, com recomendação para publicação do valor dos proventos no ato que concedeu o benefício. Está em discussão? Aprovado. Processo seguinte, senhor presidente, o 18653011, originário de Campo Mourão, é a aposentadoria da senhora Aparecida Virgínia Manfrini da Paz. Ambas as manifestações da diretoria jurídica e do Ministério Público são também pela legalidade e registro. A única polêmica existe no fato de que, como o valor dos proventos era inferior ao salário mínimo, o município fixou no valor do salário mínimo regional, até porque a lei municipal assim dispunha, dizendo que o valor do salário mínimo municipal é 11% acima do salário mínimo nacional. A diretoria jurídica, entretanto, insiste na tese de que o valor é o salário mínimo nacional e não o regional, propondo então um alerta nesse sentido. Eu acompanho o parecer do Ministério Público, entendendo que o município tem sim competência para definir o valor do salário mínimo e esse valor pode servir de base para os benefícios previdenciários. Então o voto é pelo registro do ato, sem o alerta indicado pela diretoria jurídica. Está em discussão? Aprovado. Os processos seguintes, senhor presidente, são todos iguais, ou melhor, com a mesma situação, referente à legalidade e registro, apenas com a recomendação. São eles o 22.132.12, do senhor Benedito Ribeiro da Conceição, 22.515.12, senhor Sebastião Moreira, 157.860.12, senhora Jussara do Rocio de Lima, 287.357.12, senhora Joana Darques Lopes, 297.107.12, senhora Mauri de Lima Moura, 299.274.12, Giovanni Gonçalves Leite, e 299.312.12, Brás Messias Ferreira Júnior. Todos legalidade e registro, com a recomendação. Legalidade. Da mesma forma, as pensões 66.984.810, 64.82.40.11 e 65.00.83.11, também pela legalidade e registro, com recomendação. Legalidade. Era o que constava, agradeço, senhor presidente. Agradeço a Vossa Excelência. Concedo a palavra à sua excelência, auditor Cláudio Augusto Canha. Obrigado, senhor presidente. Eu solicito o adiamento regimental do processo que me foi devolvido hoje pelo conselheiro Duval Amaral, protocolo 192757/06. Regimentalmente adiado. Não tenho processo a relatar hoje, obrigado. Agradeço a vossa excelência, passo ao relato da minha pauta. Tenho protocolo 258.868/11, município de Nova Aliança do Ivaí. Também o protocolo 337.059/11, São João do Ivaí. 354.018/11, Marilena. 259.422/11, Antônio Olinto. Protocolo 278.583/11, município de Campo Magro, 290.125/11, Amaporã, 325.000/11, Lidianópolis, 332.669/11, São Carlos do Ivaí, 451.390/11, Jardim Alegre, 473.840/11, Rio Branco do Ivaí. Todos eles, a exemplo que já foi relatado hoje pelo conselheiro Hermas Brandão, DAT e Ministério Público são pela baixa dependência, e esta é a proposta do relator e comunicação ao Tribunal de Contas da União. Está em discussão? Aprovado. O protocolo 564-67-12, Câmara Municipal de Pitanga, contas de 2011, DCM, regularidade com recomendação, o Ministério Público pela regularidade
e a proposta do relator também é pela regularidade com recomendação. Está em discussão, está aprovado. O 170.928/11, Câmara Municipal de Rio Branco do Sul, 2010, DCM pede aplicação da multa pelo atraso e pela irregularidade, porque o responsável pelo controle interno é cargo em comissão. O Ministério Público também é pela irregularidade. A proposta do relator é pela regularidade com ressalva, em virtude do cargo de controle interno ser ocupado por comissionado, aplicação da multa 87.4G, no valor de R$ 1.308,48, e quanto ao atraso, também aplicação da multa do 87.3A da Lei 113.05, no valor de R$ 654,23. Em discussão, aprovada a proposta. A palavra está livre. A próxima sessão desta segunda Câmara será no dia 29 de agosto de 2012, quarta-feira, 2 da tarde, horário regimental. Levanta-se, apresente.